Qualquer idade, qualquer faixa etária, algum momento da sua vida vai chegar, você deve ir a um posto de vacinação, que você tem alguma vacina que você deve receber. Só essa semana, vão ser mais de 10 milhões de vacinas que vão ser distribuídas pelo Ministério da Saúde. Então, eu acredito sim, Nossa, que até 10 o final milhões. do ano, nós teremos toda a população brasileira já recebendo a segunda dose. Então, como nós estamos diante de uma pandemia, nós precisamos acompanhar como esse vírus vai se comportar. Se essas vacinas que estão sendo aplicadas na população, se elas vão ter uma proteção duradoura ou não, ou se essas novas variantes vão interferir na proteção da vacina. É daí, Leda, que vai definir se nós vamos precisar de uma terceira dose ou não. Então, não é só o custo da doença, é o custo econômico também que a gente tem que levar em conta, né? Então, uma doença como essa afeta toda a estrutura da sociedade. Então, de novo, o investimento em vacina é muito barato, porque se a gente tem uma sociedade sadia, a gente pode voltar a trabalhar, a gente pode voltar para as escolas. Estou esperando aqui a epidemiologista Carla Domingues. Vamos conversar sobre as vacinas, esse Brasilzão e as vacinas. Porque não basta ter vacina, não basta ter o braço querendo a vacina e a vacina existir. É preciso uma logística, porque é um país gigantesco, é um país continental. E é isso que me agonia no tocante à vacina. E é isso que eu acho que a doutora Carla pode contribuir muito com a gente nesse sentido, sabe? Porque ela conhece bem esse país, porque ela coordenou o Programa Nacional de Imunizações de 2011 a 2019. Então ela tem uma experiência importante, importante a compartilhar com a gente. Quer dizer, uma pessoa que tem uma experiência com a imunização, com o sistema de imunização do Brasil. Boa noite, tudo bem, Boa doutora noite, tudo bom, Carla? Leandro? Como vai? Tudo bem? Boa Tudo noite, é um jóia. prazer. Boa noite. Queria agradecer a sua. O seu aceite, né? Você está aqui com a gente, muito obrigada. Porque eu acho que você tem Eu que muito a agradeço o contribuir convite. para. Imagina, eu acho que você tem muito a contribuir para a gente entender, porque o que eu estava dizendo é que não basta ter a vacina e ter o brasileiro querendo a vacina, né? É preciso ter uma logística, porque é um país continental, eu fico imaginando como é que a vacina vai chegar para a população ribeirinha do Amazonas, quanto tempo vai levar isso? E aí, eu acho que você tem Exatamente, uma boa Leda. experiência, né? De 2011 a 2019, é muito tempo lidando com essa questão, né? Então, eu queria Exatamente, saber o né? que que você acha disso, como é que você acha que a gente vai conseguir imunizar a população inteira? Eu acho, Leda, que assim, a população, primeiro, ela precisa entender, né, que nós temos um programa de vacinação que ele é reconhecido nacional e internacionalmente por essa capilaridade, essa capacidade de chegar rapidamente, levando a vacina no braço do cidadão, né? O Ministério da Saúde, todos os anos, compra 300 milhões de doses de vacinas para um calendário que atende 15 vacinas para as crianças, 8 vacinas para os adolescentes e mais 5 vacinas para a população adulta. Então, você veja que qualquer idade, qualquer faixa etária, algum momento da sua vida vai chegar, você deve ir a um posto de vacinação que você tem alguma vacina que você deve receber. E, ao mesmo tempo, quando você está diante de um problema de saúde pública como o que nós estamos vivendo agora, esse programa tem a capacidade de rapidamente receber as vacinas que são entregues na central que hoje fica em São Paulo. Essa central distribui para os estados, né? Então, nós temos 27 centrais estaduais. Essas centrais estaduais distribuem para as centrais regionais.
Até enquanto eu estava no Ministério, eram cerca de 400 regionais, não sei se aumentou, mas você veja que depois dessas centrais chegam os 5.570 municípios, para depois distribuir para 38 mil salas de vacinas. Então, rapidamente, essa estrutura está pronta, né, para sair do nível nacional, lá em São Paulo, e chegar nos municípios, sejam esses municípios de difícil acesso, como você acabou de falar, na região amazônica, que esses acabam demorando um pouco mais, porque tem muitas localidades, Leda, que só se chega de barco ou de helicóptero, mas ao mesmo tempo se consegue chegar numa cidade como de São Paulo, que tem mais de 12 milhões de habitantes. Então, essa estrutura está pronta e organizada para atender essas diferentes diferenças regionais, né, e conseguir levar a vacina rapidamente para a população brasileira. A sua expectativa é de que até o final desse ano, se a gente tiver o número de vacinas, num estado ideal, a gente tem o número de vacinas, digamos, aí a gente consegue vacinar esse ano ou a gente vai chegar até o ano que vem para conseguir? Porque eu fico impressionada, porque assim, eu vejo na TV as pessoas dizendo: na Israel já vacinou, a Bélgica está vacinando, a França. Eu fico pensando, mas o Brasil é gigante e as nossas diferenças regionais são gigantescas também. Quando é É ao que mesmo será que a tempo, gente Lê. vai conseguir isso? Vai sim, né? Eu acho que ao mesmo tempo que a gente tem Israel, né? Mesmo Uruguai, que nossos vizinhos aqui, que já vacinou 60 milhões, 60% da população, mas eles têm em torno de 5 milhões de habitantes, né? Então, você imagina, isso é quase que um estado brasileiro. Nós temos, Lê, um país que é quase um continente, né? Ao mesmo tempo. O que que nos diferencia dos demais países? Nós temos o Sistema Único de Saúde, que está preparado para levar a vacina para a população brasileira. Ao mesmo tempo, nós temos uma população que acredita em vacina e ela quer ser vacinada. Então, agora que nós estamos vendo o ritmo do Ministério da Saúde aumentar o quantitativo de vacinas que estavam sendo distribuídas mensalmente, né? Então, só essa semana vão ser mais de 10 milhões de vacinas que vão ser distribuídas pelo Ministério da Saúde. Então, eu acredito sim Nossa, que até 10 o final do milhões. ano nós teremos toda a população brasileira já recebendo a segunda dose. E aí nós estamos falando da população até 18 anos. Mas possivelmente, em alguns estados, a gente vai conseguir, inclusive, vacinar adolescentes, como isso já está acontecendo. Agora, o que é importante, Leda, é que a população entenda que não adianta comparecer para receber a primeira dose. Ela precisa voltar e para tomar a segunda dose dentro do prazo estabelecido. A Coronavac com 28 dias, a AstraZeneca e a Pfizer com 3 meses. Então, não é. Esse é outro desafio que nós temos nessa campanha. Não basta você comparecer na primeira vez. Nós estamos falando de vacinar em torno de 160 milhões de brasileiros acima de 18 anos. Mas nós precisamos garantir que esses 160 milhões de pessoas retornem para tomar a Voltem. segunda dose. É aí que é louco demais, porque aí vira 320 milhões. Né? Exatamente. Olha que número gigantesco, né? E se nós E falarmos que ainda como. vamos vacinar esse ano os adolescentes, nós vamos colocar mais 20 milhões desse número e seriam mais 40 milhões de doses. Então você veja que é um desafio gigantesco, mas eu não tenho dúvida que o SUS vai dar conta disso, Leda. Você acha que essas pessoas que não estão voltando para tomar a segunda dose é pura ignorância? Assim, ah, já tomei a vacina, não considera, não sabe. Ignorância que eu falo no sentido de ignorar mesmo, não é xingamento, não. É no sentido de ignorar. A pessoa não sabe que tem que tomar as duas doses, ignora a segunda dose. Ou ela é uma atitude, sei lá, com medo de algum efeito colateral, ou a pessoa teve dor de cabeça e fala: ah, não vou lá, não, eu, hein? Será que é Eu isso? O acho que que será que leva uma pessoa a não tomar a segunda dose? Leda, eu acho que a gente pode falar que são três fatores. O primeiro é esse que você falou, do desconhecimento. Nós nunca tivemos uma campanha para a população adulta que ela tem que retornar para tomar uma segunda dose. Quando a gente olha o calendário da criança, isso já acontece, né? O que a gente chama de perda de segmento de vacinação, de taxa de abandono. Então, a criança toma muitas vacinas no primeiro mês, no segundo mês ela toma menos, no último mês ela toma menos ainda. Então, isso é esperado que aconteça.
aconteça. Mas o que a gente não pode deixar que isso aconteça num volume muito grande. Então, o primeiro fato é esse, né? Que a população adulta entenda que para essa campanha ela precisa retornar e tomar a segunda dose. Então, nós precisaríamos, Lida, ter uma grande campanha de mobilização, uma campanha publicitária forte, convocando a população o tempo todo. Infelizmente, nós não estamos vendo isso, né? Isso está ficando quase que a cargo de vocês, jornalistas, da imprensa, fazer esse chamamento. Mas nós precisaríamos ter realmente uma campanha publicitária muito forte, né? Convocando artistas, profissionais de saúde, líderes de opinião, falando todos os dias na TV aberta, no rádio, né? Nos jornais. O que a gente chama de mobiliário urbano, né? Aquelas placas nas paradas de urbana, nas paradas de ônibus. Então, a gente precisa ter mais dessa comunicação alertando a população. O segundo fato, Lida, é exatamente também o que você acabou de colocar. As pessoas têm um efeito adverso que é esperado, dor local, febre, mal-estar. E aí vem o que nós chamamos das fake news, né? As notícias falsas, falando que a vacina vai fazer mal, vai matar a pessoa. Então ela fica apavorada e ela acha que aquele efeito adverso, que é muito leve e passageiro, que vai trazer uma complicação para a vida dela, né? E ela acaba não retornando para vacinar. E nós ainda temos um outro fato, Lida, que é muitas vezes as pessoas voltaram para tomar a dose. Estava faltando naquele momento, e hoje nós temos um país que está com problema financeiro, né? Nós temos quase 20 milhões de desempregados. Então, a pessoa, para voltar para o posto de saúde, ela precisa de mais uma passagem de ônibus, é mais um dia de trabalho. Então, possivelmente, isso pode também estar impedindo que essas pessoas retornem para tomar a segunda dose. E o que que você acha que tem que fazer? Essa campanha publicitária seria, então, praticamente decisiva para o processo. Eu não tenho a menor dúvida disso. A gente tem que realmente, né, ficar martelando todos os dias na cabeça das pessoas, relembrando, né, colocando essa importância. Nós temos que criar condições de facilitar. Possivelmente a gente está vendo isso acontecendo. Muitos municípios estão ampliando os postos de vacinação, fazendo com que a vacinação chegue nessas localidades que é de difícil acesso, naquelas comunidades que a população não tem facilidade de ter acesso à vacinação. Então, fazer esses postos volantes para levar a vacina mais perto do cidadão, para que ele tenha mais oportunidade de vacinar. Postos sábado e domingo, Leda, isso é fundamental. A população, dia de semana, está trabalhando, né? Então, a gente tem que facilitar. Nós estamos vendo algumas cidades fazendo postos noturnos. Então, temos que ser inovadores nesse momento para que a gente possa ampliar as estratégias de vacinação e garantir um maior acesso a essa população, principalmente essa população que tem dificuldade de chegar ao serviço de saúde no horário comercial. Você acha que a gente vai precisar realmente de uma terceira dose? Porque o Ministério, Leda, ontem eu vi que o Ministério da Saúde está estudando essa possibilidade. A gente sente umas notícias assim meio, né, soltas. Ah, o Rio de Janeiro, Eduardo Paes, fala que precisa de uma terceira dose, mas ele não é médico, não é epidemiologista, não é infectologista, ele deve estar ouvindo de alguém. Aí você vê o Ministério da Saúde, parece que está empenhado nisso também, discutindo esse assunto. Você acha que isso tem um jeito da gente saber mais sobre isso, dessa necessidade real? está havendo muitos estudos, né, nesse momento que estão acompanhando. Nós temos que pensar que essa é uma vacina muito nova. Precisa, o que nós chamamos de segmento das pessoas que foram vacinadas, para a gente acompanhar duas questões. Se com o passar do tempo nós vamos perdendo a imunidade, né? Os anticorpos que estão nos protegendo, eles vão diminuindo e eles acabam não nos protegendo mais. Então, aí há a necessidade de um reforço. Ou se essas variantes que estão circulando vão interferir na eficácia da vacina. Vou te dar um exemplo da vacina da gripe. Acontece exatamente isso. Por isso que a gente faz vacinação anual. A vacina da gripe, ela protege só um ano. Então, quando chega no ano, aquela vacina que você tomou no ano anterior, ela já não te protege mais. E o segundo fato da vacina da gripe que a gente tem que tomar todos os anos é porque as variantes que acontecem no vírus da gripe faz com que aquela vacina do ano passado já não proteja para o vírus que está circulando nesse ano. Então, como nós estamos diante de uma pandemia, nós precisamos acompanhar como esse vírus vai se comportar, né? Se essas vacinas que estão sendo aplicadas na população, se elas vão ter uma proteção duradoura ou não,
ou se esses novas variantes vão interferir na proteção da vacina. É daí, Leda, que vai definir se nós vamos precisar de uma terceira dose ou não. Então, esses estudos serão fundamentais para que se possa tomar essa decisão. Então, neste momento, a gente está vendo prefeito ou governador já falando que vai ter vacinação, inclusive com data marcada, sem esperar que esses estudos sejam concluídos. Eu acho que é uma decisão intempestiva. Possivelmente, para algumas vacinas, sim, haverá necessidade de haver um reforço. Mas nós precisamos saber exatamente qual é a vacina. Se nós vamos recomendar que se aplique a mesma vacina, né, daquele mesmo fabricante, ou se vamos poder recomendar o que nós chamamos de intercâmbio de vacinas, a mistura de vacinas. Por exemplo, você tomou Coronavac, vai fazer um reforço da Pfizer. Você tomou Pfizer, vai fazer um reforço da AstraZeneca. Para que possivelmente essas misturas possam aumentar os títulos de anticorpos e você ficar mais protegido. Então, Leda, o que que eu posso dizer nesse momento? É possível que haja necessidade de que, para algumas vacinas, se faça o reforço, mas ainda temos que esperar os estudos para que a gente possa avaliar qual é a melhor estratégia. Neste momento, o Brasil tem que estar preocupado em terminar a vacinação da população brasileira. Nós só temos cerca de 45% da população com uma única dose e nós temos 15% da população com duas doses. Então, nós ainda temos um dever de casa muito grande a fazer. Porque nós precisamos toda a população brasileira com duas doses, para depois a gente estar falando de uma terceira dose. Então, neste momento, Lida, não é hora da gente estar discutindo isso. É hora da gente estudar isso, mas não já estar fazendo uma implementação dessa estratégia. E você acha, sinceramente, que está se estudando isso? Porque eu fico muito agoniada com uma coisa, porque hoje o mundo é movido por dinheiro, não é? Todo mundo só pensa em dinheiro e em likes, né? A gente virou uma sociedade do like e da grana. E aí eu fico pensando, eles já estão falando na terceira dose, porque tem um estudo que diz, ou tem gente séria estudando e indicando isso, ou é uma ganância mesmo e a terceira dose, a vacina anual, 3 doses, né? Imagina quanto que não vai custar isso, né, para os governos do mundo, né? Porque não vai ser só o Brasil. Quanto a gente vai Não, ficar Leda. bilhardária, né? Quanto laboratório vai ficar bilhardário? É esse interesse que me grila, sabe? Eu fico pensando se esse interesse está se sobrepondo aos estudos e à necessidade. De forma alguma, Leda, acho que a população pode acreditar que há profissionais sérios estudando isso, vários cientistas, não só do Brasil, mas do mundo, acompanhando essa estratégia, né? Os laboratórios estão fazendo esses estudos, mas há pesquisadores independentes que também estão fazendo esse acompanhamento, e a partir dessa evidência científica que vai haver essa recomendação, né? Quando a gente começou a vacinar, de novo, eu quero trazer um exemplo da influenza. Na década de 90, 99, o Brasil começou a vacinar a influenza, a gripe, só para o idoso acima de 65 anos. Este ano, o Brasil está vacinando 80 milhões de brasileiros, né? Crianças, profissionais de saúde, trabalhadores, pessoas com comorbidades. Então, nós temos esta ampliação da vacinação, porque os estudos demonstraram que vacinando essa população, nós diminuiríamos a carga da doença, hospitalização, internação e óbito. Então, a recomendação de haver vacinação todos os anos vai ser à luz dessa evidência, Leda, de que essa vacinação vai proteger vida, vai diminuir hospitalização, internação e óbito. E é isso, tem um custo muito mais barato. Se a gente for falar em vacinação anual, do que a gente ter internação, vidas perdidas, né? Principalmente pessoas que estão na plena atividade econômica, nós estamos falando de adulto jovem que está morrendo agora, né? Você imagina, os estudos já mostraram que a expectativa de vida da população mundial já diminuiu 2 anos, Leda. Isso é muito sério, com uma única Nossa, doença. tudo Então, você isso? imagina. Que por isso que a gente tem que pensar, investir em vacina é muito barato, entendeu? Porque nós estamos falando de proteger vidas, de não ter esgotamento do serviço de saúde, e que se houver essa recomendação de que vai ser necessário, é porque nós estamos falando de que se chama de custo-efetividade. Investir em vacina é muito mais benéfico para a população do que gastar com tratamento e com perda de vidas para toda a sociedade.
A vacina é mais ou menos, eu ri na hora que você falou isso, porque eu fiquei pensando no seguro. Quando a gente vai fazer seguro da casa, poucas pessoas fazem, porque falam, é muito caro. Não, não é caro. Primeiro porque se acontecer alguma coisa, você vai ter um prejuízo estúpido. E segundo, porque nem é tão caro. É mais ou menos isso, né? Quer dizer, se prevenir aí nesse caso é fundamental, né? Para você não pagar um preço maior lá na frente, né? É exatamente isso, né? Do mesmo jeito que a gente faz seguro de carro, né? Faz seguro de vida, né? É por conta disso, para a gente pensar como é que a gente deixa, quando a gente tem um problema, a gente não vai ser pego de surpresa. Então, a vacina é a forma da gente se cuidar, da gente se proteger, né? Porque um tratamento médico, a gente tem que lembrar, Lida, que a Covid não é só hospitalização e morte no momento imediato. Nós estamos vendo pessoas ficando sequeladas, que vão ficar com sequelas 6 meses, 1 ano. Isso É, tem o custa chamado 9 pós-Covid, países. é muito sério, né? Exatamente. Então, não é só você, assim, eu vou me recuperar, eu consigo sair, porque se eu tiver um plano de saúde muito bom, eu tenho a melhor UTI e eu vou sair bem. Não, você pode sair da UTI, mas você vai ter sequelas que vão te comprometer a sua qualidade de vida. E muitas dessas sequelas, possivelmente, Leda, serão irreversíveis. Então, a gente tem que pensar qual é o custo de uma sociedade com tantas pessoas doentes. Então, investir em vacina ainda continua sendo muito barato. E não adianta ter um plano de saúde caríssimo. A gente viu pessoas com planos de saúde fantásticos, né? Como atores e até médicos, porque eu perdi um grande amigo médico que teve acesso ao tratamento mais moderno e não existiu. Então, isso também não, você ter um Exatamente. plano de saúde e ter a melhor UTI não te garante a vida, né? Exatamente, né? Nós estamos falando, imagina, quando você tem um surto que você tem que. Hoje nós estamos falando de. No Brasil, quase que não aconteceu, né? Fez muito pouco lockdown, mas muitos países fizeram isso de ficarem 3, 4, 5 semanas com tudo fechado. Nós fizemos isso em algum local, em outra localidade, mas olha isso economicamente, o que você significa você fechar fábricas, você fechar o comércio, você fechar a área de serviços. Essas pessoas ficam desempregadas, essas pessoas acabam deixando de ficar no mercado de trabalho. Então, não é só o custo da doença, é o custo econômico também que a gente tem que levar em conta, né? Então, uma doença como essa afeta toda a estrutura da sociedade. Então, de novo, o investimento em vacina é muito barato, porque se a gente tem uma sociedade sadia, a gente pode voltar a trabalhar, a gente pode voltar para as escolas, a gente pode voltar a abraçar os nossos familiares, a gente pode voltar a ir para o cinema, a gente pode voltar a ir para o bar, tomar uma cervejinha com os amigos, né? Então, é isso que a gente tem que pensar. Então, é isso que. E a vacina é o caminho que vai nos dar essa liberdade da gente ter essa nossa vida anterior, né? Sem a vacina, nós vamos ficar tendo esses ciclos, Leda. Diminui os casos, mas daqui a pouco a gente tem outro ciclo, outra onda, e vamos ter de novo aumento de casos. Então, é a vacina que vai nos dar esse caminho de a gente voltar a ter uma vida normal. Nos Estados Unidos, por exemplo, ontem, vários estados, inclusive Los Angeles, decidiu voltar com a máscara, porque os casos aumentaram absurdamente, né, com essa variante Delta e tal. A gente vai ficar oscilando assim mais muito tempo, tipo até um ano por aí, até Leda, eu acho que 2022, é muito 2023. cedo, eu acho que é muito cedo a gente falar de parar de fazer distanciamento social, uso de máscaras, lavação de mão adequada, né, uso de álcool gel. Nós ainda precisamos ter a vacina em conjunto com essas ações. Eu acho que ficar marcando o prazo, como nós estamos, como a gente viu nos Estados Unidos, sem ter a população toda vacinada, foi um erro estratégico, né? Porque ainda eles ainda têm uma situação pior do que a nossa. Eles têm vacina, mas eles têm aqueles grupos antivacinas muito fortes que estão se recusando a vacinar. Os Estados Unidos já chegou a vacinar 3 milhões de pessoas por dia, Leda. Eles estão vacinando 400 mil agora, tendo vacina sobrando no posto de vacinação. Então, isso faz com que, não tendo toda a população vacinada, e principalmente agora com essas novas variantes, né, nós estamos agora com essa Delta que está circulando, né, fazendo com que, se a gente não tem a população devidamente vacinada,
a gente vai voltar a ter novos casos. Então, isso é outro exemplo que a gente tem que trazer aqui. A gente precisa ter elevado cobertura vacinal e de forma homogênea. Não adianta a gente vacinar o estado de São Paulo e o estado de Minas Gerais, que faz fronteira, ter uma baixa cobertura vacinal. Não adianta eu vacinar o idoso e não vacinar as pessoas adultas jovens, entre 30 a 40 anos. Então, o que a gente precisa é o que a gente chama de homogeneidade de vacinação. Todos os grupos têm que ter elevadas coberturas vacinais em todos os municípios, porque é dessa forma que a gente controla a doença. O que a gente viu nos Estados Unidos? Nova York com elevada cobertura vacinal, mas tem, por exemplo, o estado de Missouri que dá com 30% de cobertura vacinal, Leda. Então, você está criando condições propícias para o vírus circular. Então, de novo, precisamos ter elevadas coberturas vacinais em todos os grupos e em todos os municípios. Mas isso não é fácil, né? Porque como a vacina é muito recente, ela e também eu acho que uma outra coisa que faz um efeito contraproducente na vacina é pessoas que tomaram as duas doses e tiveram Covid. Aí isso dá um certo desânimo em quem ainda não vacinou, né? Porque Leda, eu fala, ah, acho que fulano isso tomou as também duas doses e é. teve, então não adianta muito, sabe? Esse tipo que eu não chamaria isso de fake news, não. Eu chamo isso de conversa mesmo popular, né? É um Não. boato que corre. Porque é É, bem isso não é boato fake que é news. verdadeiro. Ana Maria Braga foi para a TV e disse: eu tomei as duas doses e tive Covid. O Agnaldo Timóteo tomou as duas doses e morreu. Então, a gente tem esse quadro, essa realidade também, né? Eu acho, Leda, que essa tua pergunta e essa tua colocação, ela é extremamente importante para que a gente possa dialogar com a população. Nenhuma vacina vai proteger 100%. Não, estamos falando de Covid, não. Qualquer outra vacina do calendário de infantil, do calendário adulto, você vai ter pessoas que vão tomar o esquema completo e ainda vão adoecer. Por quê? Você tem condições individuais do seu organismo que ele não consegue ser capaz de proteger, de te criar os anticorpos necessários para te proteger para a infecção, para a doença. Mas, ao mesmo tempo, a maioria das pessoas, mesmo sendo infectadas, Lida, você vai diminuir o que nós chamamos da gravidade. Você vai ter sintomas leves, né? Como aconteceu com a Ana Maria, né? Então, é a maioria das pessoas vão acontecer isso. Agora, infelizmente, nós vamos ter aquelas pessoas, principalmente as pessoas que têm alguma doença de base, né? Pessoas com cardiopatas, pessoas que têm problemas de pneumopatas graves, pessoas com diabetes, obesos. Se você tem essas doenças, então você já tem uma condição clínica especial. Então, o teu organismo não consegue criar condições de produzir anticorpos necessários para te proteger. Então, infelizmente, essas pessoas acabam adoecendo e tendo complicações. Mas o que que a gente tem que alertar, Lida? Esse número de pessoas são mínimos, raríssimos. A maioria das pessoas vão ter a proteção completa e uma grande parte vai adoecer, mas não vai complicar. Então, é isso que a população precisa entender, que essas pessoas que têm um esquema completo, que vão adoecer e morrer, são mínimas em relação a quem vai ter a doença, vai ter complicação e vai ter óbito. Então, quando eu comparo quem tomou a vacina e morreu, quando eu comparo quem não tomou a vacina e morreu, a proporção é gigantesca, Lida. Quem não tomou a vacina vai ter muito mais risco de adoecer, ter complicação e óbito do que quem tomou a vacina. Então, o risco-benefício ainda está em relação à doença e não à vacina. Então, o negócio seria vacinar. Você acha que pode, que a gente pode acelerar? Porque a gente já está vacinando 1 milhão e pouco por dia, não está? O ritmo está Estamos, bom, sim. né? Tá, aumentou, realmente esse mês de julho, os números estão, muito promissores, né? Quase todos os dias vacinando aí em torno de 1 milhão de pessoas com a primeira dose, 700 mil pessoas com a segunda dose. O Ministério da Saúde conseguiu regularizar. Nós vimos agora, essa semana, houve alguns municípios que ficaram sem vacinas, mas o Ministério já tinha recebido a vacina. Não sei o que aconteceu, que houve um atraso nessa distribuição, mas rapidamente agora já estão chegando as vacinas nos municípios. Então, a gente está vendo que com essa aceleração da entrega das vacinas, nós temos capacidade de vacinar mais de 2 milhões de pessoas por dia, Lida. O que precisa é que haja essa regularidade.
O Ministério da Saúde está prometendo entregar no mês de agosto mais de 60 milhões de doses. Esse mês foi quase em torno de 40, 50. O mês que vem vai ser mais ainda. Então, eu acho que a gente vai conseguir acelerar sim, e é possível que em setembro, no começo de outubro, toda a população brasileira já tenha a primeira dose e que até dezembro nós estaremos com toda a população recebendo as duas doses. E aí a gente teria Réveillon e Carnaval, segundo os políticos. Os prefeitos, o prefeito do Rio, por exemplo, está esperançoso nisso. Não só pela festa em si, mas pelo negócio, pela alimentação do emprego, né? Porque o emprego, um Carnaval, por exemplo, ele ocupa uma população de baixa renda muito grande, gigantesca, que é a população que está sofrendo mais, né? É, com certeza. Eu acho que sim. Não só carnaval, mas eventos. Né? A gente vê o Brasil, um país que vive de turismo, né? Essas feiras comerciais que tem em várias cidades, né? Movem a economia. Então a gente precisa voltar a ter essa vida, né? A gente voltar a ter as festas, a gente voltar a ter os hotéis cheios de eventos comerciais, porque a gente move a economia da cidade como um todo. Então eu acredito que sim, se a gente tiver a população devidamente vacinada e se essas novas variantes não interferirem na vacina, né? Não na eficácia da vacina, é possível sim que nós possamos ter um Natal podendo reunir as nossas famílias, que a gente possa voltar a ter as nossas férias nas praias no ano que vem, voltar a ter carnaval. Não sei se naquela capacidade que a gente conseguiu ver uma cidade ter 3 milhões, 5 milhões de pessoas por dia. Possivelmente a gente vai ter que encontrar um meio caminho, né, Leda? Mas eu acho que é possível sim que a gente consiga voltar a ter essas festas. Não sei se nessa proporção, mas é possível que a gente consiga fazer alguma coisa assim o ano que vem. Mas meio caminho é melhor que caminho nenhum, né? Exatamente, né? Eu também não tenho a menor dúvida disso, né? Em vez da gente fazer uma festa em casa com 50 pessoas, vamos fazer com 20, com 15, né? Mas eu acredito que é possível. Mas isso já movimenta um pouco, porque a gente precisa, na verdade, paralelo à vacinação, ou depois da vacinação, mas eu acho que até esperar a vacinação como um todo vai demorar muito. A gente precisa tentar resgatar o emprego, né? Com certeza, né? Eu Essa acho que situação não pode continuar, né? Isso que os estados e municípios já estão fazendo, né? Essas aberturas graduais. E São Paulo agora fez um evento teste, né? Para uma feira com 1.500 pessoas, testando, criando outra lógica. Então, assim, o que que a gente está vendo, Leandro? Nós vamos ter que aprender a viver com esse vírus, como é que a gente administra esse distanciamento social, mas ao mesmo tempo como a gente volta a abrir a economia. Então, eu acho que esse aprendizado vai ser fundamental. Mas o que a gente não pode fazer é, neste momento, abrir mão de usar máscaras e de manter o distanciamento social. Então, vamos fazer isso de forma responsável. É, a gente também tem que ser muito responsável, porque nem sempre as pessoas são, né? As pessoas fazem festas clandestinas, né? Fazem. Toda hora a gente vê isso, todo fim de semana a polícia apreende, né? Interrompe festas. Isso é lamentável, É né? A gente vê, complicado assim, também. parece que é um egoísmo das pessoas. Claro que está todo mundo cansado, todo mundo quer voltar a viver, sair de casa. Só um minutinho. Mas nós precisamos garantir, né, que as pessoas respeitem, né? Não adianta a gente querer ir fazer uma festa numa rave, num lugar fechado, porque nesses locais, Leda, tem um fenômeno que a gente chama dos super espalhadores. Então, esses locais são propícios. Né? O coronavírus geralmente infecta de 1 a 3 pessoas, uma pessoa contaminada. Nesses locais fechados, vira de 1 a 20, entendeu? De 1 a 10, entendeu? Então, você Nossa, é imagina, muito. eles são super espalhadores. Então, é por isso que não se pode ter essas festas nesse momento. Então, você fazer uma reunião num lugar aberto, mantendo o distanciamento social, eu acredito que já seja possível. Mas nesse momento, você ir para um lugar fechado, que sem circulação de ar, onde as pessoas ficam muito juntas, né? Possivelmente trocando copo, né? Falando muito perto em cima do outro. Nós estamos dando condição para esses vírus se espalharem, e é nesse momento que você cria essas super cepas, né? Porque elas se multiplicam nessas pessoas, né? Então, essas novas variantes, elas surgem daí.
Se a gente mantém esses encontros com o distanciamento social, respeitando, possivelmente a chance disso acontecer é muito pequena. Então, a gente não é o momento da gente já abrir a guarda e estar fazendo esse tipo de festa, Leda. Você tem medo da variante Delta? Eu tenho por quê? Porque ela está mostrando que ela infecta mais, né? Ela ainda não mostrou que ela seja mais grave, mas ela infecta mais. E ela tem uma segunda questão: ela infecta ainda pessoas que foram vacinadas. As pessoas não adoeceram, mas essas pessoas têm a capacidade de transmitir o vírus. Por isso a necessidade de uso de máscara, mesmo que foi vacinado, Lida. Porque a gente não sabe como essa cepa vai se comportar no nosso país, porque nós ainda temos uma baixa cobertura vacinal. Nós precisamos ter as pessoas com duas doses. Ela também já se mostrou que quem recebe uma única dose tem uma proteção muito menor para essa cepa. Então a gente precisa acelerar a segunda dose e a gente não pode deixar de usar máscara, mesmo as pessoas vacinadas. Então há um perigo aí evidente. E você acha que pode haver outras variantes? Pode, né? Porque o Sim, vírus sempre claro, pode fazer claro. mutação, né? Enquanto ele estiver circulando na forma forte, como está aqui no Brasil, Leda, nós estamos achando que a situação está sob controle. Não está. Nós temos três Boeings caindo todos os dias. São 1.000 pessoas morrendo. As pessoas que não estão se dando conta disso. Quando cai um avião, fica todo mundo perplexo, olhando, querendo o nome das pessoas, querendo saber como é que as pessoas viviam, né? Aquela comoção nacional. Todo dia está caindo três Boeings no Brasil. Então a gente não pode banalizar isso, Leda. Isso é muito sério, sabe? 1.000 pessoas morrendo dessa doença. Então nós ainda temos uma taxa de infecção muito elevada e a gente não pode abrir a guarda. É, a gente tem que, então, fazer campanha, conscientizar. E você tem medo dos efeitos colaterais das vacinas? Não, não tenho. Eu acho que vacina, como qualquer medicamento, ele precisa ser acompanhamento. Ele precisa ser estudado, ser analisado, para que a gente possa identificar aquelas pessoas que, por algum motivo, elas podem ter esses eventos mais graves e você colocar isso como uma contraindicação para essas vacinas. Mas quando a gente olha o tanto de pessoas que já foram vacinadas no mundo, o impacto da diminuição dessa carga da doença, né? Nós estamos vendo mundialmente, né? Mudou o panorama da doença, né? Quando a gente se compara a esses eventos adversos que são raríssimos, né? Eu acho que vacina, acho não, eu não tenho a menor dúvida que vacina protege a vida, né? Então a gente não pode ter medo de vacina, a gente tem que ter medo da doença. E tem que vacinar, né? O mais rápido Exatamente. possível. Há É, eu como acho que acelerar mais ainda do que já está? É, quando a gente está vacinando 1,3, 1,4 milhões e tal, já está num bom ritmo? não, eu acho que não. Eu acho que a gente tem capacidade de vacinar de mais de 2 milhões de pessoas por dia, né? Com essas estruturas que foram criadas pelos municípios, né? Os drive-thrus, essa vacinação em ginásio, esses mutirões que os municípios estão fazendo, eu acho que nós podemos chegar tranquilamente a 2 milhões, 2 milhões e meio por dia, sem nenhuma desorganização do Sistema Único de Saúde. Então, eu acho que a gente precisa acelerar e agora, com o Ministério da Saúde apontando que vai entregar mais vacinas rapidamente, nós vamos chegar a ter esse número elevado acima de 2 milhões. Eu acho que nas próximas 3 semanas, a gente vai conseguir ver esses números acima de 2 milhões de vacinas sendo aplicadas por dia no nosso país. Mas a gente não precisa ter. É, a gente não pode escolher a vacina. Mas não seria produtivo que existissem, já que agora a gente está chegando a um número importante de vacinas, qual é a sua opinião sobre empresas comprarem vacinas e vacinarem seus funcionários? Leda, eu sempre digo que o sistema privado, ele foi complementar ao Sistema Único de Saúde. Ele nunca foi competitivo, né? Não foi concorrente, né? Se a gente olha as vacinas, de novo eu vou trazer o exemplo da gripe, né? O Ministério da Saúde compra 80 milhões de doses por ano para as pessoas que ele recomenda como grupo de maior risco que devem tomar a vacina. Mas no que nós vemos todos os anos? Várias empresas compram vacinas para vacinar os seus funcionários, porque
É uma forma de proteger a saúde dessa população, de cuidar do seu funcionário, para que ele não adoeça, para que você não tenha o absenteísmo, para que essa pessoa não adoeça, não leve a vacina, a doença para sua casa, para a casa dos seus familiares. Então, é uma responsabilidade social dessas empresas vacinar os seus funcionários. Então, isso é muito bem-vindo. Então, eu acredito que agora, com essa regularidade maior do Ministério da Saúde, se no próximo semestre algumas empresas conseguirem comprar, eu vejo isso como bem-vindo, porque eu acho que isso vai complementar essa vacinação, né? Não acredito que nesse momento os laboratórios tenham a disponibilidade de entregar vacinas para o setor privado, porque eles estão priorizando o setor público, não só do Brasil como do mundo, né? O COVAX Facility, que é aquela estratégia que a OMS fez para conseguir comprar vacina para todos os países, principalmente os países com menor renda, ainda não conseguiu entregar a vacina para todos os países. Se a gente está achando que a nossa vacinação não está acelerada, tem países, lesas, que não conseguiu vacinar ninguém. O Haiti começou a vacinar o mês passado porque os Estados Unidos fez doação para o Haiti. Então, você veja que tem vários países Caramba. da África e da Ásia que ainda não vacinaram nenhuma pessoa. Então, ainda o objetivo dos laboratórios é entregar as vacinas ou para os países ou para o COVAX Facility. Então, eu acredito que possivelmente no final do ano ou em 2022, principalmente se a gente for ter vacinação anual, né, que o setor privado vai conseguir voltar a ser parceiro do setor público. A COVAX Facility vai entregar. O Brasil vai receber 2 milhões de doses. Eu vi isso hoje no jornal de AstraZeneca do COVAX Facility hoje. Entre hoje e amanhã. Sei lá, chega a 1 milhão Exatamente. e pouco Pois é, hoje, o Ministério 400 e comprou tanto 42 amanhã. milhões do COVAX Facility, não recebeu ainda nem 10, né? Você vê que ainda tem um grande déficit ainda ser entregue pelo COVAX Facility, não só no Brasil, mas no mundo, né? Então, isso que a gente precisa, que o COVAX também consiga acelerar essas entregas e que a gente tenha até o final do ano todos os laboratórios cumprindo o seu cronograma de forma regular, porque é dessa forma que o SUS vai conseguir fazer essa vacinação adequada. Você acha que a volta às aulas, por exemplo, que está começando a, né, acontecer, é justa e é legítima, né? Porque chega, né? Já tem um ano e pouco de criança fora da escola, né? Eu acho fundamental, Leda, nós não vamos conseguir calcular qual vai ser o prejuízo das nossas crianças da gente ter ficado um ano e meio. O Brasil é o país que mais ficou com as crianças fora da escola. Então, nós precisamos trazer as crianças de volta para a escola. As crianças vão abandonar a escola, elas vão ter um déficit de aprendizagem. A gente vai fazer com que isso tenha impacto no nosso futuro do nosso país, porque as crianças. Nós temos que lembrar disso, é o futuro dessa nação. Se a gente não tem uma criança escolarizada, a gente vai ter déficit de pessoas escolarizadas para ter empregos adequados, né? Mão de obra capacitada para o nosso país. Então, a gente não pode abrir mão disso, Lida. Então, quando eu vejo gente querendo ficar com a criança em casa ainda, eu acho um absurdo. O que a gente tem que cobrar da escola é que ela tenha condição de receber a criança, né, com distanciamento social, com condições de usar máscara na escola, de lavar as mãos. Então, é isso que a gente tem que cobrar, que a escola tenha condição para receber as nossas crianças e não que a gente mantenha as nossas crianças em casa. Nós temos um problema sério no nosso país que se chama internet. Nós temos a criança de baixa renda, ela possivelmente só tem um celular na casa. Como é que a gente quer, com cada quatro, cinco crianças nessa casa, todo mundo vai aprender a estudar num único celular da mãe, que possivelmente ela tem que sair para trabalhar e ela leva esse celular? Então a gente não pode continuar insistindo nesse erro de não levar as nossas crianças para a escola. Até porque a gente não tem internet liberada, né? Para todos. A pessoa mais pobre não tem internet ilimitada, não é? É, Ela não tem exatamente, né? nem o telefone Infelizmente, né? limitado, ela tem crédito, tem cartão, tem crédito, não tem crédito, não é? A gente cansa de ouvir isso. Lá não liguei Pois porque eu não é. tenho crédito, não é? A gente cansa de ouvir isso da população mais pobre mesmo, né? Falando a expressão Exatamente, né? correta. Infelizmente, A gente né? não pode O contar com governo isso, é vetou um uma. projeto que daria o acesso à internet para essas crianças, né? Não sei qual foi o motivo para que isso aconteceu, porque para mim isso, tanto quanto comprar a vacina, garantiu o acesso à internet para as crianças de baixa renda,
deveria ser um objetivo prioritário do nosso país, né? A gente não pode fazer com que as crianças não tenham a chance de estudar. Você acha que a gente demorou muito a comprar a vacina? Demorou, não tenho a menor dúvida disso, né? Eu acho que a gente poderia ter tido tanto Pfizer quanto a Janssen, o próprio COVAX Facility, né? O Brasil só aderiu em 10%, ele poderia ter aderido até em 50%. Então, em vez de comprar 42 milhões de doses, a gente poderia ter comprado 150 milhões. A gente poderia ter comprado 70 milhões da Pfizer para ser entregue no primeiro semestre. Então, a gente só foi entregar agora, vai terminar de entregar só em setembro esses 100 milhões. É, a Janssen vai entregar só em outubro, teria vacina para entregar no primeiro semestre. Então, se a gente tivesse aderido às vacinas no último semestre de 2020, lá para agosto, setembro, outubro, possivelmente a gente já teria em torno de 15 a 30 milhões por mês já no início de janeiro a fevereiro. Então, a nossa Mas situação seria muito diferente. os laboratórios tinham essas vacinas, na sua Tinham, e o opinião? Brasil abriu mão, né? E aí, é claro, como o Brasil não comprou, essa vacina foi entregue para os outros laboratórios. Quando o Brasil resolveu comprar, os laboratórios já não tinham mais a vacina disponível para entregar para o Brasil, né? Mas todos os laboratórios procuraram o Brasil, e se ele tivesse assinado os contratos lá para agosto, setembro, outubro, a situação seria muito diferente, Leda. A maioria dos contratos foram assinados entre fevereiro e abril. Então, nós perdemos realmente essa chance de ter mais vacina já no primeiro trimestre. E do ponto de vista, você tem uma experiência muito grande no Ministério, por isso que eu vou insistir nessa pergunta. Você não tinha nenhuma lei, nenhum empecilho, porque o Brasil é cheio de pegadinha, né, nessa coisa. A pessoa, o gestor público responde como pessoa física se ele comete algum erro. Então tem várias pegadinhas aí complicadas. Eu não sei como é nos outros países, mas sei que aqui é assim. Com a sua experiência, você acha que poderia ter sido feita essa compra legitimamente, sem nenhuma pegadinha? Não, eu acho que tinha sim, tinha problemas jurídicos importantes, mas que esses problemas foram resolvidos em fevereiro, Lê. Por que que nós não resolvemos esses problemas jurídicos em setembro e outubro? Entendeu? Eles só foram resolvidos quando o Congresso criou uma lei. O governo federal poderia ter mandado uma proposta de lei, né, um projeto de lei, mudando essas questões que realmente eram um problema. Eu concordo com você. O gestor muitas vezes é penalizado porque ele faz uma coisa e depois, querendo se antecipar aos fatos, querendo resolver o problema, e depois que passa a pandemia, ele é sancionado porque ele fez uma coisa que não deveria fazer, porque não estava respaldado na lei. Então, o que que o governo tinha que ter feito? Ter mudado a lei, mandado um projeto de lei lá para setembro, para resolver esse problema. O projeto de lei só foi feito pelo Congresso em fevereiro. E simplesmente em 15 dias esse projeto de lei foi resolvido. Por que que a gente não fez isso no segundo semestre de 2020? Tinha 2020. problema legal? Sim, tinha. Mas ele poderia ter sido resolvido. Aí é que está a diferença, né? Poderia ter resolvido. Bom, Exatamente. já que a gente perdeu esse tempo, mas agora a gente está ganhando acelerando, você acredita que até. E você acredita que adolescentes têm que tomar essa vacina? As grávidas, esses Acredito, sim. adolescentes? Você não tem medo Acredito. de dizer assim, você acha que a vacina é boa para todos, realmente? As vacinas são boas para todos. Claro que cada pessoa ela tem que olhar a sua condição individual. Se você tem alguma doença de base, algum problema de saúde, converse com seu médico. Por isso que está se discutindo. Gestantes devem ser vacinadas? Devem ser vacinadas. Já tem já vários trabalhos mostrando que as vacinas são seguras para gestantes. Mas se você, dentro da sua gestação, você está passando por alguma questão de alto risco, então possivelmente você não deve tomar. Então, por isso, você deve se aconselhar com o seu médico. Adolescente, adulto ou qualquer outra pessoa, eu estou fazendo um tratamento médico, eu tenho uma doença grave, então eu devo consultar o meu médico para avaliar se eu devo tomar a vacina naquele momento. No mais, Leda, as vacinas podem ser aplicadas na população em geral, seja ela adolescente, adulto, gestante, pessoas com comorbidade, desde que tenham sido avaliadas pelo seu médico. Mas a maioria, na grande maioria da população brasileira, ela deve tomar e ela pode tomar, e a vacina vai salvar a vida dessas pessoas. E essas vacinas têm bula, têm descrição de conteúdo, os médicos sabem isso? Eles têm acesso a isso?
Então, vamos falar, tem bula e mais vamos trazer um ponto que você está trazendo importante. Por exemplo, gestante. Na gestante, você vai estar lá dizendo que ela deve ser uma precaução, ela não é recomendada nesse momento. Ao mesmo tempo, já vários estudos foram feitos, né, que estão sendo acompanhados, que mostraram que as gestantes, apesar de não constar na bula, já podem tomar a vacina, porque não houve risco para essas gestantes. Os laboratórios, ao mesmo tempo, estão fazendo estudos clínicos para poderem colocar isso na bula. Isso que a população precisa entender, Leda. O laboratório só pode colocar na bula se ele fizer um estudo clínico com um rígido protocolo. Aí ele vai, entra na Anvisa e fala: olha, o meu resultado do meu estudo clínico, posso colocar na minha bula a vacinação em gestante. Se ele não tem isso, estudo clínico, ele não pode pedir isso para a Anvisa. Então, esses laboratórios estão fazendo esses estudos clínicos. Só que nós não podemos esperar, Leda. Porque, apesar de você esses estudos clínicos não terem terminado, para você apresentar para a Anvisa, você já tem resultados preliminares que mostram que as vacinas são seguras e que as gestantes vão ter benefício. A gestante tem um risco enorme de ter Covid e ter gravidade, ter óbito. Nós estamos falando da mãe morrer, deixar o filho órfão, nós estamos falando de morrer a mãe e o feto. Então, nós temos a chance de proteger essa mãe, mesmo que não conste na bula, porque os estudos clínicos que já foram feitos hoje mostram que essas vacinas são seguras. Te dão Então, por isso respaldo, né? que a gente pode recomendar, né? Então, o Ministério, à luz dessa evidência científica, ele coloca na recomendação do plano de vacinação, apesar de não estar na bula da vacinação, da vacina. A gente trocou de ministro, teve o Mandetta, teve o Tais, que ficou poucos dias, teve o Pazuello e agora temos o Queiroga. Você acha que a gente avançou? O Queiroga está se mostrando mais competente ou mais te agrada mais do ponto de vista da estratégia que ele está usando? Não ele como pessoa, estou falando o trabalho. Sim, Aliás, não primeiro estou que falando nenhum deles ele é como um pessoa, profissional da área da estou falando de saúde, né, todos que como. entende. Infelizmente, o Pazuello, além de não ser da área da saúde, né, e ele não entendia do SUS, ele foi publicamente, ele falou que não conhecia nem o SUS, né? Então, como é que você vai administrar uma coisa que você não conhece, né? E, infelizmente, se cercou de pessoas que também não conheciam essa estrutura do SUS, né? Então, apesar, nós já tivemos ministro, por exemplo, que O não eram da área Serra. da saúde, o Serra, mas o que o Serra fez? Ele se cercou de pessoas, né? Que eram da área da saúde e que puderam fazer um assessorá-lo, e ele foi um excelente ministro, né? Então, eu acho que a grande questão do Pazuello foi essa, né? Dele não conhecer o Sistema Único de Saúde, não se cercar de pessoas que conheciam e tomar decisões equivocadas, né? Tanto é que, né, a gente está vendo hoje na CPI, né, várias questões que a gente vai ter que ele vai ter que responder lá na frente, né? E o ministro Queiroga, pelo menos, está escutando, né, se assessorando de pessoas que podem ajudar a mudar esse processo de vacinação, né, escutando a comunidade científica, né? Ainda sabemos que ele tem muita amarra na questão do presidente da República, né? Muitas vezes eu acho que ele gostaria de fazer coisas até mais ousadas e não faz porque ele ainda deve uma orientação do presidente da República, que ainda tem muitas questões que ele não acredita em vacina, que ele acha que a população não precisa ser vacinada. Essa semana passada, ainda estava falando mal da Coronavac. Nós já temos várias evidências que a Coronavac trouxe benefício para a nossa população, e ele ainda continua insistindo, falando mal da vacina, né? Ao invés da gente ter o presidente da República falando bem da vacina, ele fica colocando dúvida na população. Então, eu acho que ele está tentando, né, o ministro Queiroga, fazer o que é possível na gestão dele, mas eu não tenho dúvida que ele é muito melhor do que o Pazuello. Você acha que a Coronavac tem a mesma eficácia ou a mesma eficiência, sei lá que palavra uso, em relação às outras? Não, não tem, Lina. Eu acho que a gente tem que ser claro, né? São vacinas com plataformas diferentes, né, que foram feitos estudos clínicos diferentes, com eficácias diferentes. Então, a gente não pode comparar uma vacina com a outra em relação à eficácia. Mas quando nós olhamos, qual é o objetivo da vacinação nesse momento? Diminuir casos graves,
hospitalização e óbito. E quando a gente olha as quatro vacinas que estão sendo utilizadas no Brasil, apesar de terem eficácias diferentes para diminuição de sintoma da doença, porque é isso que a gente está falando de eficácia, para diminuir o sintoma da Covid. Quer dizer, você não desenvolver o sintoma, a dor local, o mal-estar, a dor de cabeça, né? Esse sintoma. Agora, quando a gente olha a gravidade da pessoa que complica, né? Que vai para hospitalização, que internação e óbito. A eficácia das quatro vacinas são muito parecidas, Leda. Então, por isso que a gente não pode escolher vacina, porque nosso objetivo nesse momento é diminuir hospitalização, gravidade e óbito. E para isso, as quatro vacinas se comportam muito de forma muito semelhante. Então, é tomar qualquer uma delas a que tiver na sua vez, no seu posto de saúde. Você já se vacinou? Eu já. Semana que vem, segunda-feira, tomo a minha segunda dose. Entendeu? E muito feliz, né, de ter a honra de fazer parte desse programa de vacinação, de ver como o SUS, né, ele dá acesso a todos os brasileiros, seja ele difícil ou fácil acesso, de alta ou de baixa renda, né, todos nós estamos recebendo a vacina gratuitamente, comprada pelo Ministério da Saúde e sendo distribuída pelo SUS. Então, eu assim, estou ansiosa para receber a minha segunda dose, E qual a comparecerei vacina que... lá no dia. Eu tomei a AstraZeneca. E aí, a AstraZeneca leva 3 meses? Não. 3 meses, né? 3 meses. É. Na Então, minha está casa, chegando a cada sua um hora de tomou uma ficar vacina totalmente diferente. vacinada. É. Não é? Minha filha tomou Coronavac, minha mãe tomou Coronavac, minha outra filha tomou AstraZeneca, minha cunhada tomou a Pfizer. Nós tomamos a vacina que estava disponível para nós na hora que nós chegamos no posto de saúde. Eu sempre digo que a melhor vacina é aquela que chega mais rápido no braço do cidadão. Foi isso que a minha família fez e é isso que eu espero que todos os brasileiros façam. Tá bom, muito obrigada pela sua paciência, pelas suas informações, por aceitar meu convite. Obrigada mesmo. Eu que Tá bom? agradeço e esperando que a população compareça para tomar a segunda dose, porque é dessa forma que nós vamos poder ter um Natal abraçando a todos os nossos entes queridos. Que a gente merece e está louca para chegar esse momento. Não Isso. é? Tá bom, Com muito certeza. obrigada. Um Obrigada, abraço, doutora. Até a querida. próxima. Tchau. Um Obrigada pelo abraço. convite.